Thank you.
incrível. Jacob, tô entrando. O que eu vou encontrar aqui embaixo? Meu povo não entra aí desde que lacramos a entrada, séculos atrás. Mas deve ser seguro. Até você passar pelo planetário. Era parte do observatório? Foi construído pelos meus astrônomos, antes dos imortais enterrarem a cidade antiga. Você vai precisar usá-lo para abrir a entrada para Kitesh. Thank you.
Isso é incrível. Vejamos como essa coisa funciona.
Os mongóis destruíram tudo e a cidade afundou no gelo. O povo do Jacob estava à frente de seu tempo. Olha onde pisa, Lara.
Passe lá. Agora. Preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo. Sobre habilidades de arqueirismo avançadas desenvolvidas em Bizâncio. Sinos, a cidade antiga está perto.
Lara, estamos na montanha, sobre a geleira. Estão vendo a Trindade? Sim, eles começaram as operações. Estão entrando na cidade agora. Escuta, Sofia, não os ataque antes da hora. Vou dar algum tempo a eles. Falo com você em breve. Pensei que tivesse morrido. O frio me envolvia e eu ficava cada vez mais fraco enquanto observava o povo do profeta acampado na colina de um vale verdejante. Um passo após o outro, com a espada nas mãos, eu fui em frente. Eu queria atacar, com um grito de batalha em meus lábios, quando perdi a consciência e desmaiei nos braços dos hereges. Eles sabem quem eu sou. Estavam esperando a Trindade. Eles não têm muito, mas ainda assim me alimentaram e me aqueceram até que eu pudesse caminhar novamente. O profeta me disse que eu poderia ir quando quisesse, mas eles tomaram minhas armas. Mesmo armado, eu não sei se poderia matar este homem. Eu falhei com a ordem. Falhei comigo mesmo. Mas estou vivo.
Thank you.
tantos deles. Deixo estas notas para quem decidir seguir os meus passos. Meus ferimentos são piores do que parecem. Eles não vão se curar. Hoje à noite, farei uma última tentativa de escapar desta tumba gelada. Mas eu duvido que tenha forças. A fonte divina está aqui, no topo da torre mais alta. Mas está além do meu alcance. Com a fonte à sua disposição, os imortais do profeta são implacáveis. Um exército de fantasmas e demônios que nunca morrem. Um escárnio à criação divina. Eles não são mais humanos e destruirão qualquer exército que entrar em seu caminho. A cada morte e renascimento, eles aprendem. Eles se adaptam. Se a Trindade algum dia encontrar uma maneira de tomá-la para nós, temo que não faremos melhor do que isso. Talvez fosse melhor se a perdêssemos para sempre.
Kina! Escolta os tabis! Follow!
Isso é... especialmente estranho. Tem elementos de design Sita, mas parece um... Não, não é possível. No passado, por duas vezes, a Trindade enviou grandes homens atrás do profeta. E as duas vezes, os homens sumiram. Ele levou a fonte divina para longe do Império, mas ela não era propriedade dele para levar. Essa blasfêmia permeia tudo enquanto os descendentes dele continuam a viver. Por isso, a Trindade deve tentar novamente. Eu fiz coisas terríveis. Cometi pecados inimagináveis contra inocentes, simplesmente para chegar a este lugar, para recuperar a fonte divina. Eu sei que Deus me perdoará por tudo que eu fiz, pois eu faço por um bem maior. Agora, o fim está à vista. Eu só preciso sobreviver a esta batalha, e o trabalho da Trindade estará feito. General, avistamos algo estranho durante a noite. Estamos acampados sobre a cidade de Kitej enquanto eles se preparam para a invasão. Eles ainda esperam que o ataque venha de cima. Não imaginam que você vá atacar do outro lado do vale. Mas preciso lhe contar. Na torre, no centro da cidade, algo sobrenatural nos espera. Nós vimos centenas de soldados armadurados subindo ao topo, quando um raio cortou o céu. Ouvimos um som de gelar o coração, um rugido como um exército de fantasmas famintos. Depois os homens desceram novamente. Não sei o que eles guardam no topo da torre. Nós pensamos que fosse um tesouro, mas parece ser algo totalmente diferente.
gelo a qualquer instante. Você acha que pode impedi-los? O máximo que podemos fazer é ganhar algum tempo. Eu vejo você do outro lado. A Câmara das Almas. A fonte divina tem que estar lá. Parece que o caminho para o centro da cidade é por aquele portão. Eu falhei. Não haverá perdão para os meus pecados. Encharquei as minhas mãos em sangue em busca do profeta e agora não resta mais nada. Quando o ataque se tornou um cerco, o povo do profeta fez o impensável. Eles viraram suas armas contra as geleiras e enterraram a própria cidade. Os mongóis e o povo do profeta foram esmagados pelo gelo. O Khan e sua horda de guerreiros estão mortos. O povo de Qitej está espalhado e assustado. Eu sobrevivi sozinho no coração da cidade. E meus únicos companheiros são os soldados imortais do profeta, com seus olhos profanos fulgurantes. Neste momento, eles caçam os sobreviventes nas ruínas.